Efetiva finalização, veja aí, o Léo Príncipe faz o cruzamento no meio e aí aquela bobeira, né? Os jogadores voltam para a segunda etapa, talvez ainda um tanto quanto relaxados, e essa a condição do Gustavo Vieira, absolutamente livre para marcar o primeiro gol do jogo. Sai na frente o Corinthians, aquela habitual desatenção no giro de tempo, um para o Atlético Paranaense, um para o Corinthians, zero para o Atlético Paranaense. André Lofredo. É, e o Corinthians tem o lado esquerdo forte, né, descida com o Arana, mas o gol... Acho que não, hein? Vai pedir a bola do jogo, Leandro. Pedro Voadem aponta o centro do gramado, fim de papo. No Passo da Areia, em Porto Alegre, o Corinthians é campeão brasileiro sub-20. Vence por 1-0 o Atlético Paranaense. Toda a alegria dos jogadores corintianos. É um título inédito que vai para a galeria deste que é um dos maiores vencedores do futebol do Brasil. O gol do Gustavo Vieira, não era ainda nem um minuto de bola rolando no segundo tempo, garante a vitória e a conquista deste título ao time do Corinthians. E jogou a primeira fase aí mesmo, no Passo da Areia, em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. E os meninos agora vão junto ao Alambrado para fazer uma grande festa. Juntos em Porto Alegre, para comemorar esta vitória corintiana. Campeão brasileiro sub-20. Muita festa em Porto Alegre. Jogadores se abraçam, vibram intensamente com a conquista inédita nesse título. Jogadores mostram aí a camisa, os escudos, as homenagens. Paquim. É muita festa no gramado, onde está o repórter Guilherme Canal. E toda essa festa porque esse cara que está do meu lado aqui fez o gol. Foi o único gol que fez na competição, mas o mais importante, Gustavo Vieira, foi de um paraguaio, o gol do primeiro título brasileiro sub-20, desse campeonato brasileiro sub-20. Como é que tu se sente vestindo uma camisa de um time brasileiro, tu como paraguaio, e dando esse título pro Corinthians? Não, mas ainda eu não posso acreditar no que está acontecendo. Estou muito feliz porque é o primeiro título do Corinthians no campeonato brasileiro sub-20. Um jogo bem apertado, né? Onde um gol faria diferença, uma bola faria a diferença. E bem aqui, foi bem aqui onde tu tá agora que tu acabou recebendo aquela bola. Como é que foi o lance? Vocês pensaram, planejaram no vestiário voltar, indo para cima logo desde o começo? Não, deito que nosso time tinha planificado desde ontem sair ao campo a jogar cada pelota como fora a última, e aconteceu isso e tive a sorte de encontrar a bola aí dentro do área e poder fazer o gol. Pois é, tu deixou teu país, está num grande time aqui do futebol brasileiro. A tua vontade é virar profissional aqui mesmo no Brasil, voltar para o Paraguai. Qual que é teu sonho, tua realização que tu busca na tua carreira a partir de profissional? Não, o sonho que tem todo jogador do categoria base que ir para profissional. Não. Uhum. E no Corinthians é que tu quer jogar? É, Corinthians, Marandê do Brasil. Tá certo, vai então para a festa. Obrigado ao Gustavo Vieira, camisa 10, fez o gol e agora vai para a comemoração, em seguida a receber também a taça de campeão brasileiro sub-20, Baquim. Muito bem, tá aí o Guilherme Canal, conferindo de perto. A alegria do time corintiano. Olha o grito de... O time do Corinthians que conquistou também o campeonato.